Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Você, para estar encarnado na Terra, teve a oportunidade de receber de seus pais esse corpo físico no qual você está enraizado. Pode ser que você não os tenha conhecido nesta encarnação. Pode ser que eles tenham falhado em algumas circunstâncias na missão paternal e maternal. No entanto, eles, como todos nós, são espíritos provindos de várias experiências e tentativas na afirmação do bem. Exigir-lhes perfeição não é o ideal, porque na realidade nós trazemos tantas dificuldades. Portanto, cada uma das dificuldades de nossos pais pode ter reverberado em nossa vida, mas continuamos na necessidade de honrar-lhes, de respeitar-lhes e de reverenciar o fato de nos terem dado a vida. Então, vamos neste momento, para que tenhamos as energias para prosseguir em nossa caminhada, encontrarmos-nos com Jesus e, através do amor do Mestre, vamos reverenciar, agradecer e também perdoar quaisquer dificuldades que tenhamos tido com os nossos pais da presente encarnação. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao expirar, solte o seu corpo. É seguro relaxar. Neste momento tão significativo, você vai perceber-se no lugar seguro da sua alma. Neste recanto de paz e de luz, você percebe a presença de Jesus. Ele abraça você e você percebe que as energias que dele exalam te trazem muita paz, firmeza de propósitos, lucidez. Neste momento, você percebe que adentram neste ambiente seguro os seus pais. Mas, de forma singular e inesperada, à medida que eles se aproximam de você, eles vão ficando com a aparência de crianças com cerca de 5 anos de idade. Olhe para essas crianças. Veja em seus rostinhos, em seus olhares, as dificuldades, os medos, as angústias que eles sentem, que eles vivenciaram na vida infantil. Quando você observa-os e não os endeusa, você percebe que eles trazem tanto quanto você dificuldades naturais, como espíritos em processo evolutivo. Olhe para eles e lhes diga: obrigada, muito obrigada por me teres permitido estar aqui. Obrigada, minha reverência, por toda a vida que recebi de vocês. Minha reverência e meu pedido de perdão por quaisquer situações difíceis, dolorosas que eu tenha vos causado. E eu quero dizer que eu igualmente os perdoo por toda e qualquer dificuldade que eu tenha passado. É perdoando as ofensas que somos perdoados. E ao dizer a vocês: eu perdoo, eu estou igualmente abrindo os meus canais para perdoar-me. Eu desejo todo bem a vocês. Dou agora a energia de filho, de filha, e os reverencio como tal. Recebo agora de vocês
as energias próprias do apoio paternal e maternal e as integro como continuador, como continuadora da saga familiar neste momento consagrada ao amor, à paz e à serenidade, com toda e qualquer energia disfuncional totalmente desfeita. Graças a Deus! Veja-os agora, sorridentes, indo embora, em paz, à medida que se distanciam, retornando com a aparência de adultos que você conheceu. Deseje todo bem para eles. Abrace agora Jesus, agradecido, agradecida e fortalecida, fortalecido com as energias vitais que os seus pais lhe ofereceram. Desperte para o mundo exterior, integre a sua consciência totalmente no seu corpo físico, no aqui e no agora, para uma nova etapa de luz em sua vida.